Chefe! É hora da gente caçar. Poxa, tá muito cedo. Conheça a tribo de Doug. Muito bem, peguem uma lança. É pontuda. Eles abalaram a idade da pedra. Trocaram as cuecas hoje? Eu troquei com o Doug. Deixa pra lá. Mas uma nova era está surgindo. Todo mundo! Atacar! Excelente! A idade da pedra acaba! Vida longa! A idade do bronze! Do vencedor do Oscar, Nick Park. Criador de Wallace e Gromit e A Fuga das Galinhas. Onde estavas na Idade da Pedra? Eu tenho que salvar a tribo. Na arena é esta daquele lado. So throw your sticks and throw your stones, cause you ain't gonna break my bones. Em breve... É a idade do bronze. Por que não deixa minha tribo em paz? Como? Ouça! Devem embora e matem. Devagar. Ah, idiotas! Contra a idade da pedra. Se nós vencermos, recuperamos o nosso vale. E se não ganharmos deles? Vamos passar o resto da vida trabalhando na mina. Não! O que é uma mina? És muito valiente, homem das cavernas. E burro. Eu te ajudo. Marco Luque em... O Homem das Cavernas. Porcão, você fica. Não quero chamar atenção. Em 2018, junte-se à tribo.